De novo. Tem que ser junto? O suco porque aqui desse de volta depois de tantas guerras de Mateus Leftan, Levana, Olhensco, carregados de expulsão, mas nem pensei em deixar que eles avancem, só com a coragem de minha proteção. Antes, espero que você laboratório de sua estrutura em leitos. Eita! Me complicou o seu laboratório para a nossa urgente. Gente, eu sou extrema. Ah, está aqui. Muito bem. Vamos ver. O suco está devastando a região. Ele ainda não chegou às terras de ela, mas isso não vai demorar para acontecer. Precisamos impedir de agir antes de que todo mundo sucumba ao poder. Suco Dia dos Namorados? Que diabo é isso? É esse mês? Não sei. Mas tá pra brincadeira. Ele já entrou no placar há alguns anos. Meu Deus do céu, por que eu vou jogando isso? Sei que você já presenciou lidar com ele. Foi por isso que eu pedi para que me chamasse. O que eu posso fazer para ajudar? O que é? O Roy? Irá se juntar a você daqui a alguns minutos. Ele lhe ensinará como fabricar o que chamamos de amuleto de coração de pedra. Em seguida, vocês deverão entregá-los. Ó, Nebra. Isso. Onze. Alestan. Eita. E o Matheus, que foram encarregados de combater o suco. Serve para proteger os encantos. Os encantos da Agri? Você entende rápido, ótimo. Enquanto o Juan não teria necessidade de sentir uma condição disparada. Vixe. Se acontecer alguma coisa com a pessoa que eu não. Ah, tá. Não, isso está fora de cogitação. Vou fabricar amuletos tão eficazes que eles ficariam o rei. Que eles ficariam o rei? Eu sou por ser confundido com um anjinho. Nossa. Que isso? Não tô vendo sem meu rei. É mudo aqui? Complete suas missões diárias para ganhar as imagens e terminar o evento. Como que eu saio aqui então, cara? Alô? Merda. Será que eu deixo essa música? Tá bom, episódios.
Como é que é? Retomar. Ué, eu sempre gostei de caminhar pela floresta. Para mim, este é o lugar mais calmo do mundo. O lugar onde posso ir quando preciso ficar sozinho. É exatamente disso que eu preciso neste momento. Eita. As aulas estão prestes a acabar. Isso significa que eu vou entrar em guerra na casa de trabalho. Minhas regras e minhas responsabilidades. Uma rodinha de pedra por aí? Eu observava o que estava ao meu redor, evitando pensar no futuro. Foi então que eu percebi uns cogumelos de um tipo que eu nunca tinha visto antes. Curiosa, quis conferir de perto. Isso aqui é cogumelo? Isso aqui era pedra. Eles formam um círculo perfeito. A grama no centro do círculo parece mais brilhante. Como se tivesse crescido recentemente. Quando eu coloquei os pés no centro do círculo, vagalumes apareceram e começaram a voar ao meu redor. Ei, o que está acontecendo? Ah, tá. Pisquei os olhos várias vezes para me acostumar com a luz forte. Eu consigo ver algumas formas e cores ao meu redor novamente. Porém, eu nunca tinha assistido esse jogo. Que bonito! No lugar da floresta, me deparei com algo completamente diferente, algo que eu nunca tinha visto em toda a minha vida. Reino das Fadas? Isso aqui é um cristal? Está acontecendo? Onde estou? Eu olhei ao redor para tentar achar uma resposta. Me deparei com um cristal situado no centro da sala. Ah, um cristal. Ele é magnífico. Só para pensar, a tua contrário. Me aproximei do cristal, como se estivesse hipnotizado pela luz que ele emanava. Que legal. Você acabou de ganhar uma imagem. Você pode encontrar todas as imagens que você ganha na biblioteca, além de informações sobre o personagem de Eldaria. É isso? Ei, quem é você? Como conseguiu entrar aqui? Eu me virei. Surpresa. Uma gatinha. Ai! Eu fiz uma pergunta. Você faz parte dos Templários ou da maçonaria? Vixe Maria. Ah, tem um cajado. Legal. Eu não estou entendendo nada que você está falando. Responda, ixi. Como ela consegue acender o fogo assim? Vai criar uma dobradura. Eu estava andando na floresta, passeando, e de repente eu vi uma luz. Ouvimos um barulho forte. Bum! Que barulho foi esse? Eu não sei, acabei de chegar. É Ramon ou Jamon? Não sei, vou ler pra mim. Eu vou escrever aqui. Você conhece o procedimento? Eu preciso ver o que está acontecendo. Que procedimento? Não. A espécie de mulher raposa se afastou apressadamente, sem dizer mais nada. O muro apareceu na minha frente, bloqueando meu campo de visão.
É, deixa eu ver isso. Um torso, ai, caraca, a Mila mandou um muro. Eu levantei a cabeça para observar melhor este ser de tamanho colossal. Ele era bem maior do que eu. Deixa eu mudar aqui no muro. Caraca, o cara tá sumindo, só tem a parte de cima. Desse gigante, mas. Ixi, nem vi o que ela falou. Ele tem a cabeça de porco ou seria de javali? E é mais musculoso do que um lutador profissional. Rapidamente ele agarrou meu braço para me tirar da sala. Ih, cara, você está me machucando! Solte-me! Maluco, que conversa é essa? Um motor forte no antebraço. Melhor isso. Caraca, ela tá tudo. Eita! Nós passamos por várias salas até chegar em um local mais escuro e sem janelas. Era uma escadaria que parecia interminável. Para onde você está me levando? Responda, por favor. Minha pergunta foi completamente ignorada. Nós descemos inúmeras lances de escada. Minhas pernas estavam começando a ficar doloridas. Deixa eu ver. Olha os cogumelos aí. Eu levantei a cabeça para tentar entender o que estava aqui. Onde eu estava, quando o gigante puxou por uma das salas. Isso aqui foi de ácido? Você não me jurou. Hein? Espere. Você não vai me deixar aqui sozinha, vai? Me comandar não sou eu. Mas eu não posso ficar aqui. Não tem graça nenhuma, volte. Por favor. Eu comecei a perder as esperanças. A única coisa que eu pude entender é que, mesmo sem saber exatamente onde estou, sei que não é o meu mundo. Ixi, ficou com ela, viu? Eu sou prisioneira e estou trancada em uma cela assustadora. Eita, que susto! Isso é um bagulho falho com ele. No exato momento em que eu tentava me tranquilizar, dizendo que a situação não poderia ficar pior, uma sombra surgiu repentinamente de dentro do lago. Eita! Eu senti um arrepio percorrer meu corpo. Alguém ou alguma coisa estava olhando para mim. Comecei a recuar lentamente até tocar nas barras da minha cela. Será que eu vou servir de lanche para esse monstro? A coisa não parecia estar interessada em mim e desapareceu mergulhando do lado. Ué? Eu deslizei lentamente pela barra feita assim, tremendo até conseguir sentar. Eita! Estava em um pesadelo, queria acordar rapidamente, mas a dor no meu braço me fez lembrar que tudo era bem real. Eu comecei a imaginar coisas terríveis e entrei em pânico, imaginando o pior. Isso daí é isso que vai acontecer comigo. Esse negócio potinho azul. Primeiro episódio, bem-vindo a Eldaria. Vou até a página de episódios, onde vocês puderem encontrar todos os episódios de Eldaria. Fazer um replay. Jogar algum episódio novamente. Um passeio natural com seu vídeo.